Fala galera, beleza? Hoje é dia de mostrar para vocês mais um equipamento 100% customizado e fabricado de acordo com a necessidade do cliente. Mais uma vez a gente vai provar isso para vocês, que a Novasso não tem limite na questão configuração e dimensão de acordo com a sua necessidade. Dessa vez um fogão de 8 bocas, o cliente não tinha espaço para a gente fazer um fogão de 8 bocas com 30x30, então a gente fez 8 bocas de 25x25, 4 queimadores de alta performance, 4 queimadores simples e mais uma chapa centralizada. É isso mesmo. Vou mostrar um pouco mais de perto para vocês como é que ficou. Vamos lá. Como vocês já podem ver, o painel ficou um pouco diferente, porque aqui na parte da chapa, o cliente pediu para a gente colocar as chapas, ao invés de colocar na vertical, colocar as chapas na horizontal. Isso foi um pedido e foi o maior desafio que a gente fez nesse equipamento. Eu vou mostrar aqui a boca, que também, a princípio, seriam queimadores duplos na frente. Como não coube por a boca ser de 25x25, a gente colocou o queimador de alta performance. É o mesmo queimador que a gente utiliza para alta pressão, a gente ajustou ele para baixa, entendeu? E os 4 queimadores simples atrás. A chapa da linha Premium, o maior desafio foi aqui, ó. Peraí, deixa eu abrir aqui. Vamos tentar filmar de baixo para cima. Tá vendo como é que tá os queimadores? Um queimador na horizontal, outro na horizontal e outro aqui. Sistema de tubulação todo em aço inox 304, todo no padrão da empresa. Porém, essa foi a maior dificuldade, né? Mas conseguimos fazer. A parte de baixo, como vocês viram que eu tirei aqui, são as bandejas coletoras de gordura, né? Já é de praxe. 3 queimadores para chapa, os botões das bocas. O painel frontal, como de praxe, também tem a manta térmica para isolação, para evitar que passe tanta temperatura para frente. Paneleiro, na parte inferior, ele é fixo e soldado, então ele é todo reforçado, assim como todo o equipamento. As sapatas são niveladoras, então se você tiver alguma oscilação no seu piso, você consegue ajustar isso. A gente fez também, esse daqui a gente chama de gambiarra, a entrada de gás. A gente fez esse equipamento com 2 entradas de gás, para facilitar também o desempenho do equipamento. Então, uma entrada de gás é para 4 bocas mais chapa e a outra entrada de gás para as outras 4 bocas do lado esquerdo. Então, você nunca vai ter perda de temperatura, oscilação de pressão. Ele vai ser sempre a mesma pressão e o mesmo desempenho, tá? É isso aí, não preciso mais falar nada, equipamento tudo chapa de 2 mm, todo soldado, estruturado, reforçado, como de praxe de todos os equipamentos da linha Novasso. Faça como ele. Se você tem dúvidas, quer fazer um orçamento, quer fazer um negócio sob medida, entre em contato com a gente que a gente faz esse orçamento para você, beleza?